dias estou fazendo oração todo dia. Porque eu gosto, eu sei que muitas pessoas não gostam, vão ignorar, mas não importa. Passando um e vendo, né? Então eu vou começar minha oração do dia agora. Que Deus possa abençoar nosso dia. E eu começar a fazer minhas coisas diariamente, entendeu? Mas primeiramente é Deus, segundo a gente. Senhor Jesus, tem misericórdia. Pai, aqui estou, meu Pai, te pedir, Senhor. Que o Senhor abra as portas do trabalho. Que o Senhor abra as portas do trabalho com essas pessoas que passaram nesse vídeo, meu Deus. Cura, meu Pai, o país. Cura o mundo, meu Pai, tem misericórdia, meu Deus. Abençoa, meu Pai, que o Senhor possa colocar uma pessoa boa no governo, meu Pai. Que essa pessoa possa, meu Pai, vir agregar, meu Pai, coisas boas. Tem misericórdia no nosso país, meu Pai. Tendo compaixão de nós, meu Pai. Que visita nossos filhos na creche, na escola, meu Pai. Livre de acidente, meu Pai. Tem misericórdia, meu Deus. Tendo compaixão de piedade. Livre das coisas ruins do mundo, meu Pai. Porque só oferece mesmo o que tem no mundo. É só coisa ruim mesmo, meu Pai. Tem misericórdia, meu Pai, da nossa família. Visita a família dessas pessoas que aqui estão passando nesse vídeo agora. Vai passando a gota do teu sangue. Vai tocando agora, meu Pai, em cada um. Vai, meu Pai, curando. Dor de cabeça, doença, dor no estômago, no que for, meu Pai, como vai curando. Ah, meu Pai, tem misericórdia de nós. Cuide de nós, meu Pai. Cuida, meu Pai, de nós, Senhor. Tem misericórdia, não esqueça de nós, Senhor. Oh, meu Pai, perdoa nossos pecados, meu Pai. E olha, Senhor, eu agradeço muito pelo dia de hoje. Que eu estou suspirando. Que eu vejo meus filhos bem, meu Pai. Tem misericórdia, meu Pai. Que o Senhor possa visitar cada celeiro, meu Pai, as pessoas. Que o Senhor possa encher, meu Pai, nosso coração de paz e de amor. Em nome de Jesus, amém, Pai, amém.